Olá, boa tarde. 1h40. Boa tarde. Como nós estamos? Bem, né? Muito frio. Meu nariz vermelhinho, igual uma rena de Papai Noel, mas bem, muito bem. Hoje o nosso vídeo será de recebidos. Ontem eu recebi cada presentinho lindo, gente. Fiquei apaixonadíssima e eu tenho certeza que vocês também vão ficar. Avisando antes que cada peça são quatro, tá? E vamos começar. Ah, antes de começar a mostrar para vocês, eu gostaria de pedir. Vocês que estão assistindo o canal pela primeira vez, que deixem a inscrição de vocês, que venham fazer parte da nossa família. Eu tenho certeza que vocês vão se apaixonar. Nós temos diversos tipos de filme. Vem dar uma olhada, vem fazer uma maratona. Nossa, traz uns amigos, come a pipoca, vocês vão amar. Vocês que são veteranos, todo o nosso carinho, todo o nosso abraço, todo o nosso obrigado. Por vocês estarem indicando o nosso link, o link do nosso canal para amigos, para o grupo social de vocês. Muitíssimo obrigado, gente. Muitíssimo obrigada mesmo. Vocês que são novatos, sejam bem-vindos. Sintam-se abraçados, tá? Não esqueçam nunca do like, dos recadinhos, gente, de notificações. Dando sugestões do que vocês mais gostariam de ver no canal. Todos os dias, 19 horas, horário do Brasil, há um filme novo. Não esqueçam disso, tá bom? Se puderem, nos ajudar, assistam o vídeo até o final. Isso já é uma grande ajuda. O like também é de grande ajuda, porque aí o YouTube indica o canal para mais pessoas. Combinado? Vamos começar. Vou começar pelas xícaras, que olha, cada xícara mais linda do que a outra. Cada xícara dessa são quatro, tá? Olha que linda essa. Aqui é a parte de trás da xícara, tá? Aqui é a parte da frente. Ela não é simplesmente belíssima. Eu achei super romântica. Dentro ela tem as mesmas florzinhas, tá vendo? Olha que lindo, olha que delicado, gente. E ela é Bonnie Shine. É uma porcelana inglesa, muito boa. Olha, muito boa não, excelente. Olha que linda, gente. Essa da frente, essa de trás, essa de dentro. Olha. Olha. E olha o cuidado. As três flores nos três formatos eles colocaram aqui. Gente, não tem como você não se apaixonar por uma xícara dessa, sabe? Olha. Agora, olhe essa daqui, gente. Essa, ela é toda assim. Deixa eu me aproximar mais. Olha. Olha a delicadeza dessa xícara. Olha a alça dessa xícara. Olha que linda, gente. E ela também é Bonnie Shine. Olha o pires dela.
Lindo, né? Eu fiquei encantada pela cor também, sabe? Eu não lembro ter nenhuma xícara dessa marrom. E ela tá mais pro marrom, sabe? Amei, amei, amei. De paixão. Agora, olhem essa daqui. Olha o detalhe dessa xícara, gente. Olha, aqui é a parte de trás, né? Dentro não tem, tá? Não tem flor. Olha que lindo. E no pires, ela tem a parte da frente e a parte de trás. Vendo, ó, a parte da frente e a parte de trás. Olha que lindo. Ela também é bone shine. Um cafezinho. Amei. Tem essa daqui. Que eu fiquei apaixonada. Eu achei tão romântica, sério. Olha o detalhezinho dela aqui. Você tá vendo que ela tem como se fosse umas escamas aqui, ó. Tem esses arabescos aqui embaixo. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Olha a alça dessa xícara. E aqui é a parte da frente. Olha que linda, gente. Olha que linda. Dentro só tem esse dourado aqui, tá? E esse é o pires dela. Tá vendo que ela tem uns quadradinhos assim? E ela é uma porcelana da Bavária. Gente, olha que delicada essa xícara. Olha que coisa mais linda, gente. Amei, amei, amei. Agora, essa daqui, que eu deixei por último, ela não tem explicação, tá? Ela também é da Bavária. Olha a alça dessa xícara. Dentro, normal. Esse é o Pires. Olha que linda. Ah, eu não mostrei, né? Essa daqui não é Bone Shine, tá? Você vê que a porcelana Bone Shine, ela é mais fina, tá? Essa daqui já é uma porcelana mais grossa. Não é uma ceramic, não é uma cerâmica, mas ela não é uma porcelana fina como a Bone Shine, tá? Mas é belíssima, gente. Ganhei também, que eu achei lindo, lindo. Olha que lindo. Do mesmo jeito que a parte da frente, é a parte de trás.
Olha a alça, olha esse detalhe, esse encontro aqui das alças, sabe? Simplesmente lindíssimo. Ela é. Ah, deixa eu mostrar primeiro para vocês o. Como é que eu vou falar? A tampa. Olha que lindo. Linda essa tampa, né? E agora eu vou mostrar a parte de trás. Tô tirando aqui um selo que tem para ver se vocês conseguem ver. Mas ela ainda é como se fosse da República Tchecoslováquia. Então, deve ser da República Tcheca agora. Ó. Eu tava tirando aqui o selo. Depois eu vou ver se eu prego de volta. Mas acho que não vai dar não, porque ficou uma parte aqui, né? Eu gosto de guardar com selo porque tem data, sabe? Lindo, né? Então, ela achou pouco me dá só isso. Ela me deu coisas. Nossa, que eu fiquei simplesmente apaixonada. Deixa eu mostrar para vocês. Olha que peça linda. É para colocar a vela, tá? Mas eu vou colocar o ponto de luz. Olha que lindo, ó. Essa rena. Tá linda, gente. Super especial. E ganhei esse daqui. Tudo veio nesse saquinho, gente. Eu achei tão delicado, sabe? Ela ter pensado em mim já foi uma delicadeza bem grande, né? Alguém lembrar de você, sabe? Ter o carinho de saber que você gosta daquilo e guardar aquilo para você e te dar de presente. Nossa, não tem explicação. Olha, eu acho que isso aqui é um boneco de neve. Esse aqui é o Papai Noel, que é a rena. Eu acho que é um boneco de neve. Não diz, mas eu acho que é um boneco de neve. Parece. Não, mas. É o que eu achei. Se vocês souberem o que é, vocês falam para mim. Porque, ó, na caixa vem assim: essa aqui é a rena que eu ganhei. Aí tem o Papai Noel, que talvez tenha ficado para ela, ela não me deu. Aí tem novamente a rena. E tem isso daqui que eu acho que é o boneco de neve. Esses foram os meus recebidos. Escreve para mim qual que vocês mais gostaram. Eu amei todos, gente. Eu amei todos. Eu amo xícara, amo louça, amo. Nossa, e esses daqui antigos. Vou olhar se tem a data, mas não tem a data. Não, não tem a data, gente. Eu queria muito que tivesse a data para eu mostrar para vocês, sabe? Mas não tem. Mas é de uma delicadeza, gente. Fora do comum. Olha. Amei, amei de paixão. Vocês que são brasileiros e portugueses vão me dar licença de agradecer em holandês. Bedank voor alles cadeaut. Ik vind heel mooi.
En ik vind, jij bent heel lief tegen mij. En gelukkig. En de nieuwjaar en de kerstdag. Heel bedankt. Kusjes. Doei! Gente, eu agradeci pelos presentes e falei o quanto ela foi gentil, amorosa comigo e desejei um feliz ano novo e um feliz Natal para ela, tá? E a vocês, muitíssimo obrigada por tudo. Que Deus abençoe a todos com tudo, com tudo, com tudo que há de melhor nessa vida. Amo vocês demais. Beijo do tamanho do mundo. Tchau, até amanhã. Ah, amanhã vai ser a sugestão de Leia, que ela pediu para que eu mostrasse a casa que Gleison fez para mim. E eu vou mostrar amanhã para vocês. Tá bom? Beijos, tchau!